Oi, pessoal, tudo bem? Bem-vindos aqui à Horta do Tchã. E chegou o dia da gente colher aqui, olha só, as cebolinhas gigantes aqui do Tchã. Vamos ver. Lembra? Eu vou deixar aqui no iCards, né? Como o Tchã fez aqui, olha, para que essa parte branca ficasse bem grande, tá? Tchã, espera aí, ele já tá com muita pressa. Então vamos lá, a colheita das cebolinhas gigantes, né? Que ele aumentou essa parte aqui, para que nós japoneses gostamos muito de consumir essa parte branca, né? Principalmente dessas cebolinhas gigantes aqui, né? Então vamos colher ela agora para ver se realmente essa parte branca ela ficou bem comprida, né? Olha a caixa, o tamanho da caixa. Aí, Tchã, vamos lá, aí, colheita. Uhul! Que legal! Realmente, do jeito que Tchã estava esperando, né? Muito bom, muito bom. Que legal. Agora nós vamos preparar ela, né? Para comer. Ai, que lindo. Que lindo. Legal mesmo. Aí, vai lá colher mais um. Olha só. Gigante ali. Opa, opa, opa. Ei, olha só. Que bacana. Nossa, gigante, gigante. Muito legal, muito legal a parte branca. Olha o tamanho que comprido que ficou a parte branca da cebolinha. Linda, né? Olha! Ah, tem mais 30 centímetros mais ou menos? Mais, né? É, mais ou menos. Mais ou menos, 30, né? Olha, que legal. Olha como tem raiz essa daqui. Esse daqui é o Shimonita Negi. É o que ele fica mais grosso do que esse outro, né, Tchã? Tem que ficar, né? Ele plantou isso aqui através de sementes. Olha o tamanho que ela já cresceu. Gigante mesmo. Ela fica bem... Olha tanto de raiz, né? Raiz. Por isso que a gente sempre fala, né? Que para plantar cebolinha tem que ser uma terra fofinha. Porque olha o tanto de raiz. Nossa. Olha só. Olha, tem ar dentro. Olha lá. Tem bastante ar dentro. Nossa, que cebolinha linda. Olha. Gigante, essa aqui, gigante. Parte branca, acho que não vai ficar muito. É, acho que não, né? Se você for plantar essa muda aqui, ó, é a muda dessa cebolinha, o que você tem que fazer, né? Se você encontrou uma muda assim, tá? Você tem que cortar um pouquinho da raiz aqui, né? Porque, olha, esse tanto aqui, né? Depois senão ela vai murchar. Então, corta esse tanto de raiz. Corta um tanto de folha aqui para depois plantar, né? Ó, tem que ser numa terra, ó, fofinha, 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 porque senão as raízes não crescem desse jeito, né, Tchã? Que lindo. Vai plantar aquela lá para ficar maior ainda, né? Precisa consumir ela ainda. Vamos deixar maior. Aqui, ó. A gente tirou bastante terra do isopor, né? Para depois ir cobrindo a terra devagarzinho para aparecer mais a parte branca ali da cebolinha, como nós conseguimos colher. Né? Aquela lá foi plantada de semente, então ela tá daquele tamanho. Então agora vai replantar, né, para que ela fique maior ainda. Mostra ela, né, senão... A gente não pode cobrir de terra até aqui, né? Nas folhas, né, Tchã? Não pode cobrir nas folhas. Ah, tem uma
isso, não. É que essa terra aqui não foi colocado adubo porque ela já está adubada, tá? Porque ela tinha plantado a selga e ela estava com bastante esterco de gado, humus de minhoca, bastante nitrogênio. Por isso que não precisou adubar, não, tá? Senão muito adubo, você desequilibra a terra também e pode vir muitas pragas, né? Como pulgão, cochonilha, tá? Então por isso que não aduba a terra novamente. Uau! Essas folhas aqui que sobrou, vamos tentar aproveitar, né? Para alguma coisa. Dá para botar em algum refogado aí. Fazer, pica ela bem picadinha, falar com arroz. Você que ainda não se inscreveu no canal aqui da Horta do Dichan, se inscreva! Clique aí onde está escrito inscrever-se e logo depois tem um sininho, vocês ativem esse sininho, clique no sininho para você estar recebendo sempre as novidades aqui da Horta do Dichan.